Garmisch, essa loja aqui, ela trabalha com uns móveis no estilo inglês, tá? Então, você tem muita opção, não só em sala de jantar, como também em peças pequenas, peças, né, Cida? Você tem mesinhas e tal. Você quer ver, ó? Mesa pra TV, som e vídeo. Quanto que você faz essa mesa? Dois pagamentos de 130. Duas parcelas de 130 reais. Nessa qualidade, por esse preço, vai ser difícil encontrar, hein, Mogno, né? Garmisch, não é só isso não. Tem também em duas ou em quatro vezes. Você que escolhe, tá?